Fala galera, vocês estão a fim de ganhar skin de graça? Soma Case está com uma novidade para vocês, são 3 códigos para você utilizar e o que vier vai ser seu. Caso não tenha o item que você ganhou, você pode trocar no market deles por outra. Eles têm diversas caixas no site para abrir também. E se você quiser retirar seu ganho em dinheiro, você pode transferir por Payeer, PayPal ou até BTC. Link na descrição. Meu Deus! Esse cara é mortal, velho! 7 tiros, tomou. Beleza, eu vou ter. Good job. Well done. Good shit. They drop. Falling workout start on 10th, okay? Let's go, Simple. Let's go, my friend. Let's go. That's the spot I was looking for. Moving to Europe very soon. Yeah, so Navi on getting the way. Another team right there. Nosso inventário, vou mostrar pra você, ó. E aí, bora aí, pô. Aí, ó. Tá good? Não tá good. Tá acabou, good. Acabou lá agora. Acabou lá agora. Tá good, tá good, tá good, tá good. Mano, eu vou ter que voltar aí. Todos os meus itens, é brincadeira? Afinal, quem vai jogar aí no rolê, velho? A barra, a Bruna falou que não vai. Se eu pinar, vocês podem me tirar na próxima, mas eu preciso muito me distrair. Aí é foda, ó. Se eu pinar, eu cedo minha vaga aí na próxima. Meu amigo Chan. Você não conhece ninguém no México, não, né? Eu conheço. Sério mesmo? Uhum. Flash aí? Você entrou meio na escada? Sai do bomb, viu? Forte, forte. Uma mexida, horas. Eita, bomb, velho. Flash verde. Caralho, o tiro do LPX, cara. Caralho, liga, velho, sei lá. Mano, eu tô... Goma B, explosão B, explosão B. Sai, goma lá embaixo. Fala isso pra série. Tô, B. Embaixo. Em cima, mais em cima. Morreu. Uhum. Pode ter um Eletra. Não, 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 não tem. Zoado. Vai ter um tapete, esse tava... Morto. Boa, nice, velho. Tá lá. Tá lá. Com medo, botão? Lógico. Onde ele tá? Ele fica embaixo, tag meio, tomou tag meio. Ah, eu vou matar ele, eu vou matar ele. Pega os dois meio. Chega varanda. Nossa, acabou. É B? Aí. Aí, aço, aí, miado. Aí, miado, pra esquerda. Se vem aqui, eu tô deitando. Beleza. Tá no meio, tá no meio, O bolso tá com 9. Tem uma bang pra você daqui a pouco. Eu passei. Eu planto pro fundo, quer? Vai vir varanda, viu? Eu smokei a boca da varanda lá, ele deve tá atirando. Pode você, pode você, deixa eu ver. Pode fora, pode fora, pode fora. Mas tá aí, ó. Explodiu, viu? Onde de vida ele tá? Deixa pra mim, deixa pra mim! Fecha, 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 fecha. Bora cruzar aqui. Banheiro 1. Se ele tem que matar no máximo um e morrer. Boa, boa, boa. Vai pra cima dele. Não deixa ele ficar sobreviver. Beleza, é isso, olha, tá lá ainda, tá lá ainda. Só planta, só planta. Gerador. Só planta. Dois, gerador e servidor.
morri. Que bagunça, velho. Ai, tá aqui a... Ah, balaço. Dois cabelos. Segura. Pode ter bomba já. Tem pro bomba já. Ih, ele é motor. Ninguém viu. Pior que se passa é direto na Nilba. Um jungle. Meu Deus, cara. Tô fazendo, eu tô fazendo pressão mala aí. Calma, eu sou o lobo. Ok, verde morreu. Ok, verde. Tá, verde, dá, verde. Isso, ok, verde. PS morreu. Conector, conector, conector. Vou buscar a bomba. Matei conector. Faltou de cima. Baixei verde, baixei verde. Stop. O que conecta? Stop e S. Matei verde. Conector agora. Conector e pop. Mano, só dei. Conector foi... e pop. Conector ou pop. Era o gajo de dentro. Tenho ali. Pop. Tô contigo, Snapper. Valoriza, galera. Roundão aí, da vida. Os três lá, eu acho. Calma, Nimi. Não lembro. Eu plantei escondido, né? Que merda. Sim. Tem que abrir também pra ajudar a Liminha. Boa, tira a cara, tira a cara. Boa! Nice. Boa aí, boa, boa. Eu. Você não posso passar nem smoke, velho. Tem um beco. Tá lançando rápido. Tem um L, e 2B. E joga essa aqui pra sem, sem complicar a vida dos parceiros da navia aí, né? Os caras já sabem fazer smoke também, quando entrar lá vai estar tá safe. Só eu, o cara vai falar, pô, faz a smoke lá do Icat. Eu faço, deixa comigo. Olha lá. Aqui no sanduíche, aqui. Escada, nem fudendo, velho. Como pode? Pode gravar com o agachado, velho. Todo cocô de lixo, de pombo. Morreu, morreu. Isso aqui tá parecendo Among Us aí, tem 5 postores do outro lado, os caras são horríveis. Você tá com mim, cara? Eu tava. Tá away, cara, o jogo tá rolando, você tá away. Não tô away, não, moleque, eu tô me inspirando vendo você de fralda, filho. Pô. Pô, você tava com o maior fraldão, tava com o maior fraldão bonitão, pô. Mó estilo, 2021. Ô, Showtime, falaram que o Boto falou assim, a gente tem que montar um lobby mó forte aqui e tal. O Show, ele falou, tem que montar um lobby mó forte, que é contra os caras mó bom. Eu falei quem? Ele falou, Fênix, Yel, Cello. Eu falei, não é possível, chama qualquer sub aqui, dá um pau nesses noob. Dá um up aí, ô Nath. Double up. Valeu. Isso é louco. O Dalok é de que time? Vocês falaram? Eu não ouvi, mano. Quê? A porta no meio. Cara, como é que eu não matei o cara? Cara? Mentira, isso não existe. Mentira, isso não existe. Peguei. Que isso, cara? Eu atirei no cara e saí andando e eu morri, cara.